Chegou o mês especial aqui na Mearim Caixa Condição. Os meses dos pais. Isso mesmo. Para você que é pai, temos um desconto especial. Para você que é filho, venha comprar aqui na Mearim Caixa Condição e escolher o presente para o seu pai, onde tem várias variedades aqui na Mearim Caixa Condição. Isso mesmo, aqui na Mearim Casa e Construção você encontra uma linha completa de ferramentas elétricas, materiais hidráulicos, materiais elétricos, tudo aí com descontos especiais para você, pai, mestre da construção. E aqui você encontra promoções imperdíveis. Trincos a partir de R$ 49,50 você encontra aqui na nossa loja. As tintas, descontos especiais. Massa corrida por apenas R$ 39,50. Tinta de 15 litros mil por apenas R$ 98,50. Você que está precisando de material hidráulico, o tubo de 100 a manco por apenas R$ 69,50. Você que está precisando de ferramenta elétrica, a Makita da Bosch, para você construtor profissional da construção, por apenas R$ 449,50. Preços especiais aí de promoção do mês dos pais. Lembrando que temos uma entrega rápida em toda a cidade de Bacabal. Facilitamos o seu pagamento, recebemos Pix e parcelamos em até 10 vezes no cartão. A Mearim Casa e Construção está localizada aqui na BR-316, no Caipirão. Não fique de fora, venha conferir as ofertas especiais do mês dos pais. Mearim Casa e Construção, a nossa missão é a sua satisfação.